Tem gente que fala, ah, pastor, eu não posso fazer isso porque eu tenho esse problema aqui. Eu não posso fazer isso porque a minha mãe está doente. Eu não posso fazer isso porque eu tenho um filho para cuidar. Pastor, eu não posso fazer isso porque eu estou preso a isso. À, às vezes as pessoas estão, não estão presas a um soldado, mas estão presas às outras coisas em sua vida. E elas, porque eles estão presos em alguma coisa na sua vida, a vida deles é um mar de lágrimas. A vida dele é uma reclamação constante, é uma murmuração constante. E eles não sabem que às vezes algumas prisões em nossa vida podem. Podem ser oportunidades em nossa vida para nós revelarmos a glória de Deus ali naquele lugar. Sabe qual que é o problema nossa É que nós falamos, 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 mas não a confi não confiamos de verdade no Senhor. Ah não, Deus domina sobre tudo, cantamos aqui. Aliás, uma saudade é cantar poderoso. poderia até cantar essa música depois, maravilhosa. teste é poderoso. Deus tem o controle. Deus tem o um mundo na palma das suas mãos, Deus fala, o jumento obedece, o verme obedece, o peixe engole a Jonas, Deus fala, e o mar se acalma, a tempestade se acalma, e isto e aquilo, e naí na minha vida, é, é, cadê Deus? Está aí, está aí,